Fala família, tudo bom? Assunto de hoje é muito chato. E eu ia gravar um vídeo respondendo a um inscrito, mas eu tive que fazer esse vídeo aqui, eu tenho que fazer para que vocês tenham consciência do que está rolando, do que rola, né? Infelizmente rola essas coisas no canal. Imagino que deve rolar com outros produtores de conteúdo também nordestinos. E eu não posso deixar em branco, eu tenho que falar, né? Olha, eu nunca imaginei ter que passar por uma situação dessa, que é no mínimo ridículo. Já passei por situação de preconceito por ser muçulmano. Eu morava em São Paulo e quero deixar claro, adoro São Paulo, adoro os paulistas, os paulistanos, adoro o povo do Brasil, de qualquer região, tá? Não tenho problema com ninguém. Eu morava em São Paulo e trabalhava em Higienópolis. Pra quem não sabe, Higienópolis é um bairro que tem muitos judeus ortodoxos, judeus morando lá, principalmente judeus ortodoxos. E eu trabalhava lá na Angélica, na Avenida Angélica, e lá sempre tinha uma família de judeus ortodoxos, ou judeus ortodoxos, sempre subindo ou descendo a ladeira e tal. Quando os caras me viam, eles atravessavam a rua. E não é porque eu andava mal vestido ou com cara de assaltante, nada disso não. É que os caras sabiam que eu, percebiam que eu sou muçulmano e atravessavam a rua. Sempre era assim, sempre. E nunca tive raiva de judeu, nunca tive problema nenhum, tenho um amigo judeu. E inclusive lá mesmo em Higienópolis eu conhecia pessoas, comerciantes, judeus, nunca tive problema nenhum. Mas dá pra se perceber a ignorância das pessoas, né? Ou a ignorância de um grupo de pessoas. Existe mesmo, galera. Se eu fosse negro, eu acho que eu sofreria também preconceito por ser negro e por ser nordestino. E o que eu quero falar aqui pra vocês é a xenofobia que tá rolando no meu canal. E eu tenho certeza que outros produtores de conteúdo nordestinos também passam por isso. Mas eu quero deixar claro para vocês que vem me insultar com qualquer tipo de comentário xenófobo, que eu não vou mais permitir, não vou mais aprovar os comentários, tá? Eu, às vezes, eu deixo quando alguém me xinga, quando alguém faz alguma malcriação, eu deixo, mas pra... E até já deixei alguns comentários xenófobos, já deixei passar, para que eles se sentissem envergonhados e para que vocês, inscritos, o recriminassem, né? Os recriminassem. Não são muitos não, tá, galera? Dá para contar aí uns 20 que rolou aí nesse último vídeo, nesse vídeo aqui, ó. De pegar a moto, jogar na ribanceira e tacar fogo, muita gente ficou irritadinha. E aí você vê que é gente bem ignorante. Mas mesmo assim é perigoso, tá? Eu não posso simplesmente... Olha o Fuca aqui, lindão. Beijão, Gus. Em breve é o meu, hein? Gus do Escape na Cidade. É. Então, galera, eu não posso deixar em branco porque isso existe, sacou? Eu não posso simplesmente ignorar. Ah, deixa pra lá. Deixa pra lá é uma zorra. Ah, mas o cara é ignorante. Não. Pode ser ignorante. O cara pode ter dinheiro, o cara pode não ter. O cara pode ser um pé rapado ou o cara pode ter até instrução. Mas o cara me chama de baiano. Diz que baiano não é... Ah, se me chamar de baiano não é problema, porque eu sou baiano mesmo. Mas dizer que baiano não é gente, dizer que nordestino não é gente, dizer que baiano merece morrer, dizer que nordestino não merece viver, não merece ter alguma coisa, ou que baiano não merece ter uma coisa ou outra, ou que baiano só faz merda, ou que baiano só faz isso. Cara, ó, isso aí não rola, tá? Então eu peço que vocês, todas as vezes que vocês, meus inscritos, lerem algo do tipo, recriminem. E aí tem um flagzinho, tem uma bandeirazinha do lado, denuncia esse perfil desse imbecil ou dos imbecis que falam assim. Porque eu tenho certeza, eu tenho certeza que às vezes, em muitos casos, um imbecil desse tem algum antepassado que é baiano, e aí, ou nordestino.
E aí o cara fala mal da baianada. Mas o infeliz, ele tem um pezinho aqui na Bahia ou no Nordeste. Da mesma forma, se eu fosse negro, eu tenho certeza que ia ter gente aqui tentando praticar algum tipo de racismo. Eu nunca imaginei passar por uma situação dessa de xenofobia. Nunca, nunca imaginei, tá? Já sofri preconceito por ser muçulmano, pela minha opção religiosa. Mas aí, galera, é uma coisa que eu posso até não comentar muito. Eu tento não falar muito aqui no canal da minha religião. Vocês veem que eu não... Eu só abençoo as pessoas, eu só falo do bem, né? E eu não fico pregando minha religião pra ninguém. E também, além de ser muçulmano, eu sou adepto ao candomblé, à umbanda. Eu tenho meu padrinho, Abaluaê, que eu amo demais. Eu tenho meu paizinho, beijo Léo. E eu tenho os meus orixás que me acompanham sempre. E quem não gostar, fique sem gostar. Só basta me respeitar. Porque aqui na Bahia, a gente tem o sincretismo religioso. Então tá valendo tudo. Quem não entende, fique sem entender. Mas respeite o meu ponto de vista. Agora é muito chato eu fazer um vídeo e as pessoas agredirem pelo fato de eu ser baiano, pelo fato de eu ser nordestino. Cara, galera, ó, você que tá me assistindo, se você não me suporta, não gosta de mim, me bloqueia, bloqueia o meu canal, não me assista. Se você acha que o meu conteúdo não é legal, que eu sou um burro, pra que você tá me assistindo, cara? Pra que você tá perdendo tempo escrevendo um comentário vazio que eu vou deletar? Eu vou deletar se você me chamar, se você me xingar, se você praticar xenofobia ou racismo. Eu vou deletar, não vai rolar, eu não vou deixar passar mais. Antes eu até deixava, para o cara sentir envergonhado. Mas agora eu não vou deixar passar mais, porque aí sempre vem um outro imbecil e aí acha que tá no direito também de fazer o mesmo comentário. E é isso que aconteceu nesse vídeo. Eu deixei passar um. Tipo, porque eu esperava que algum de vocês, inscritos, o recriminasse. Mas ninguém recrimina. Então agora eu não vou deixar passar mais. Esse tipo de comentário, por mais que a gente pense assim, pô, mas o cara é um infeliz, o cara é um bosta. Beleza, o cara é um bosta, mas a gente não pode permitir essa coisa de xenofobia, não cabe, galera, não cabe, é ridículo. Porque eu sou um produtor de conteúdo, porque eu sou um youtuber baiano, o que é que tem, cara? E aí? Porque você que não é baiano, ou é paulista, ou carioca, ou do Rio Grande do Sul, ou do norte, amazonense, o que quer que seja. Porque você sabe mais do que eu, porque você não é baiano, porque você não é nordestino. Ah. Eu sei, eu até fico de boa quando o cara me xinga, sabe? Ah, me xinga, tá, beleza. Pode me xingar que eu dou o troco. Na altura, beleza? E eu sei colocar essa galera, essa galera bosta no lugar. Teve um inscrito que falou, ah, mas você, pra você pedir respeito, você tem que dar respeito. Vai se lascar, rapaz. Vai se lascar num tronco de árvore. Como eu digo, vá se lascar num tronco de árvore centenária da Amazônia. Vá se lascar, senta na árvore da Amazônia. Um tronco gigantesco centenário. Vai se lascar. Porque eu sou muito paciente com essa galera. Até demais. E dou sempre uma resposta engraçadinha, tal, paciente. Mas ó, xenofobia aqui não rola não, viu galera? Xenofobia, racismo aqui não rola não, tá? Quem não gostar do meu sotaque ou da minha região, saia, se pique. Se pique, saia. Eu não faço questão desse tipo de inscrito. Eu não faço questão dessa audiência. Aliás, eu não faço questão de quem não gosta de ouvir, de receber crítica ou de não dar, simplesmente responder
comentando agressivamente. Eu não faço questão nenhuma desse tipo de inscrito ou de espectador, tá? E olha que eu aguento tomar porrada, viu? De boa, porque eu sou um cara inteligente, eu respondo de forma inteligente, eu não sou ignorante, não. Até porque quem acompanha, me acompanha lá no Instagram, me acompanha lá no Instagram, ó, instagram.com/ChicoSepúlveda ou arroba ChicoSepúlveda lá no Instagram, vocês vão ver as pérolas desse canal aqui. É isso aí. Beijo, pessoal. Se vocês virem qualquer tipo de xenofobia, comentário xenófobo ou racista, recriminem e denunciem ao YouTube para que esse infeliz perca o seu perfil. Aqui nesse canal não vai rolar isso. Beijo, até amanhã.